Salve, salve galera, bom dia! Matias novamente aí com mais uma dica aí ó, do carro. Galera, esse carro tá com mais ou menos uns meses, começou um barulho no motor. Um barulho estranho, como se estivesse batendo no motor mesmo. Barulho, quando você ligava ele, um barulhão batendo, como se você fala que é bater saia, outros falam que pode ser alguma coisa dentro do motor, beleza? Teve um mecânico que passou por aqui, um camarada, eu perguntei para ele, falou, cara, precisa ver isso aí pode ser algo no volante do motor, alguma coisa relacionada a isso. E hoje eu, na minha curiosidade, como sempre, resolvi dar uma observada mais detalhada nesse motor, ligando, fazendo teste. E passou um amigo meu aqui, e ele é mecânico também, amigo de infância. Ele falou, Gilson, dá uma olhada nesse escapamento seu, na tubagem, algo que não tá aparecendo no motor não. E aí eu vim aqui, na minha curiosidade, e vi que esses, olha a mão de mecânico, esses parafusos, galera, ó, esse outro que vai escondidinho aqui, ó, e tem outro aqui no meio também, solto, galera, soltinho, ou seja, tá vazando compressão do motor, o motor fica um pouco mais fraco, né, com isso, e faz um barulho insuportável, um barulho que parece que tá moendo tudo dentro do motor, ou seja, andando sem o escapamento devidamente estar vedado, né, bem na tubagem aqui. Às vezes um simples detalhe faz a diferença, galera. Fica a dica, hein? Bom a gente dar uma certa atenção de vez em quando, porque infelizmente se leva numa oficina, esse carro por ser automático, o que ia acontecer? O mecânico ia falar, tem que abrir o motor. O cara ia ver que o problema não era isso, mas o cara ia querer ganhar um dinheiro, né? Ia falar, troquei um retentor de uma junta lá no volante do motor, troquei algo do tipo aí e te cobra aí 2 contos. E eu, com a simples ferramenta, chavinha 12 milímetros, eu fiz o aperto aqui, ó, desses trem e acabou o barulho. Eu vou ligar o carro pra vocês verem. O barulho ficou agora como se fosse novo, galera. O carro parece que mudou completamente. Mas isso é o que? Ó, olha o barulho. Vai fazer um barulhão insuportável, galera. Olha agora o barulho do motor funcionando redondinho. Ficou chique, hein? Show de bola. Deixe seu like, se inscreva. Abraço. Fui.